Em breve, vamos mostrar para vocês os cenários mais épicos do filme O Senhor dos Anéis aqui na Nova Zelândia. Você já se perguntou o que mais tem por aí? Existem maravilhas nesse mundo que estão além da nossa imaginação. Você sabia que o Condado existe e você pode até tomar as cervejas dos hobbits? Sentiria se pudesse visitar o local onde foi filmada uma das produções mais espetaculares do cinema. Gostaria de explorar as montanhas de gelo e cenas épicas? Essa montanha de Lodal se arriscará em uma estrada mais perigosa. Então não passe esse vídeo. Você não vai passar! Quer saber como imigrar da forma mais fácil para um dos países mais incríveis do mundo? Quer saber o salário aqui, oportunidade de emprego e as melhores formas de imigração? Então já se inscreva no canal que mostraremos os lugares mais incríveis do mundo, palco dos melhores filmes de cinema.